Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Eu sou Keila Leão e sou sua professora do amor. Isso mesmo, tá cansado aí de ser iludido? Tá cansado de ser enganado? Você já entrou em um relacionamento e deu errado, entrou em outro, se ferrou, entrou em outro, deu mais errado ainda. Então, meu amigo, você tá no canal certo. Porque hoje eu vou apresentar cerca de seis detalhes, seis coisas que você tem que ficar antenado para não ser mais iludido, para não entrar enrascada na sua vida. Mas antes de mais nada, eu quero convidar você nesse exato momento para correr no seu Instagram e se inscrever lá. Me segue no Instagram, @keila_leão. Porque lá todo dia tem engajamento, tem pergunta, tem enquete. Tem curiosidade, tem conhecimento importante para sua vida, hein? Então, simbora ser feliz porque você merece aproveitar tudo que essa vida maravilhosa tem para te oferecer. Então, hoje é o seguinte. Hoje eu quero orientar você a deixar de ser iludido. Então, pare de acreditar em conversa e comece a acreditar em comportamento. Então, como é que essa mulher trata você? Ela lhe trata como prioridade, ela te dá carinho, você é especial para ela, ela presta atenção em você. Ou essa mulher presta atenção no mundo todo e não liga para você. Você manda uma mensagem para ela, ela não te responde. Vai te responder daqui 2, 3 dias. Você doido mandando um monte de informação para ela, ela nem aí. Te responde quando dá na telha. Não te trata como prioridade. Você não se sente especial na vida dela. Você se sente qualquer coisa na vida dela menos prioridade. Outra coisa, não se apaixone por alguém pensando que ela vai mudar. Ah, ela usa essa roupa curta demais, mas quando a gente começar um relacionamento sério, ela vai parar, né? Ah, ela adora chamar a atenção dos outros homens, mas quando a gente tiver um relacionamento sério, ela vai querer chamar só a minha atenção. Então, para com isso. Olha, você tem que ficar ligado porque vai vir vídeos maravilhosos aí pela frente. Eu vou te ensinar a técnica de como encontrar a pessoa certa para sua vida de uma vez por todas. Então agora eu tô lhe ensinando como não se iludir. Então não se iluda. Essa pessoa não vai mudar por você. Se você tá vendo que a pessoa tem um hábito que você detesta, você acha que depois que tiver um relacionamento sério com essa pessoa vai mudar? Tem gente que chega a casar e acha que a pessoa vai mudar no casamento. No casamento você tem mais intimidade com a pessoa. Aumenta a intimidade. Então é aí que ela vai se sentir mais segura ainda de andar com a roupinha super, ultra, mega plus curta. Que é uma coisa que as pessoas vivem reclamando, mas se ela gosta, ela vai dizer que é a identidade dela, que ela quer e pronto. Então, meu amigo, não é para você. Tem homem que adora, que curte que a sua mulher use coisa muito curta. Então esse homem tem que se envolver com mulheres desse tipo. Você não gosta, você não quer que a mulher use, então você tem que buscar um perfil de mulher que não goste de se expor tanto na rua, que vai se expor só para você. Não ignora os sinais de alerta que você recebe. Você tá num grupo, a mulher te dá uma piada na frente dos seus amigos. Você, opa! Que tipo de mulher é essa que me desrespeita na frente dos meus amigos? Que fala mal de mim pelas costas? Porque para mim, uma pessoa fala mal de mim pelas costas, ela tá me traindo descaradamente. Então, a sua mulher, ela precisa falar bem de você a tempo e a fora de tempo. Se ela fala mal de você pelas costas, é uma traíra. Você tem uma pessoa falsa dentro da sua casa, que na sua frente lhe trata de um jeito, nas suas costas lhe trata de outro. Bom, lembre-se de sempre confiar em você e de se valorizar a tempo e a fora de tempo. Se ela te desrespeitar, se ele te desrespeitar, coloque ele ou ela no lugar. Não permita que ninguém desvalorize você ou desrespeite você. Na primeira vez que uma pessoa eleva a voz com você, você precisa elevar a voz 3 vezes mais. Porque aí a pessoa vai pensar muito bem
antes de levantar a voz para você. Ai, professora Keila, mas Jesus não disse que se uma pessoa me der um tapa desse lado, eu tenho que dar do outro. Gente, isso é sobre argumentações, debates teológicos, sobre não violência. Eu não me lembro de Jesus ter baixado a sua cabeça e falado bem assim: atenção, saduceus e fariseus, podem cagar na minha cabeça. Ele tinha postura, autoridade. Ele pregava a não violência, a não agressão. Mas ele sempre teve autoridade. Quando um saduceu, um fariseu, falava com ele de maneira para incriminá-lo, ele colocava todo mundo no lugar. E quando ele entrou no templo, saiu derrubando tudo e chamou todo mundo de hipócrita. Você acha que ele falou bem assim? Derrubou as cadeiras, amavelmente chegou, né? Empurrou a cadeira, empurrou a mesa e falou: hipócritas. É claro que não. Foi com energia, foi com autoridade, foi sacudindo a pessoa e impondo respeito. Respeite a casa do meu pai. Então entenda uma coisa, você mora dentro de você. Você não pode deixar que qualquer pessoa chegue desrespeitando você, desvalorizando você, humilhando você. Então para com isso. Deixe de ser uma pessoa iludida. Não permita que as pessoas te enganem. Faça você de palhaço ou palhaça. Então, imponha respeito, tá? Decida nunca mais aceitar menos do que você merece. Eu era tão boba na época da minha vida que meu irmão me chamou a atenção e falou assim: Keo, você costuma dar salão para as pessoas e receber pente de volta. Foi aí que eu percebi que eu costumava tratar todo mundo muito bem e as pessoas saíam desfazendo de mim. Então, eu entendi que o relacionamento humano, ele é um relacionamento condicional e de troca. Se eu te dou uma mão, eu quero uma mão. Se eu te der um abraço, eu quero um abraço. Se eu der um abraço e receber a mão, nunca mais eu dou um abraço de novo. Porque aprendi a me amar e me valorizar. Nunca ache que você conhece tudo sobre a pessoa que você está encantado. Então você sempre vai conhecendo as pessoas. Assim como você não sabe tudo nem sobre você mesmo. Sabe quando a gente tem reações que a gente se assusta com a gente? Caramba, eu fiz isso? Entendeu? Aí você tem que parar para compreender por que você agiu daquele jeito. Pois é, você imagina o outro. A gente não domina todos os conhecimentos sobre as pessoas. A gente aprende sobre as pessoas. Então fique atento, não se iluda, não se engane. Se proteja e aprenda a ser feliz. Porque afinal de contas, a vida é para ser muito bem vivida. Um beijo da sua professora e eu quero te convidar, você que chegou aqui, que é novo no canal, a se matricular nessa escola. Se inscreva, taca o seu dedinho aí na inscrição. Deixa seu joinha, ative o sininho de notificações e venha comigo ser feliz.